Olá pessoal, Werner aqui. Não precisa se inscrever, não precisa dar like, só que seja útil para vocês já é bom. Eu comprei um baú aqui da Líder de 48 litros para Crosser e eu não comprei antes, não tinha comprado antes porque eu sempre vi esses baús trepidando e fazendo barulho. Eu não gosto de barulho na moto, tá? Então fiz aqui uma solução, botei ele era bastante barulhento no primeiro momento, tá? Então usei o suporte que veio com ele junto aqui. E olha já aqui embaixo o que eu fiz, ó. Nos encaixes, onde é que tem o batente plástico do baú, do próprio suporte, né? O que eu fiz? Eu marquei com giz, eu pintei com giz mesmo, esse giz de escola. Eu pintei em cima, onde é que o batente encostaria no fundo do baú, e botei o baú. Então eu marquei as 4 posições, onde é que os 4 batentes encostam no baú. E aí eu usei um feltro que eu já vou mostrar para vocês. É um feltrozinho. E eu usei esse feltrozinho para isolar então esse fundo, tá? Então esse é o primeiro passo. E o segundo passo, o que eu fiz? Só vou pegar a chave da moto aqui, do baú, e vou abrir para vocês aqui o baú para mostrar. Tá? O lugar já está aberto, acho. Não está. Olha só, eu forrei em toda a parte aqui do baú, eu forrei com esse mesmo feltro, que é um feltro autoadesivo, tá? É um feltro autoadesivo da 3M, muito bom, e ele isolei, ó, ficou bonito até, né? Ficou um aspecto legal, e eu usei esse aqui, ó, que é um feltrozinho, vou botar aqui no fundo do baú para dar. Esse aqui compra em qualquer loja de bazar, é aqueles que a gente usa embaixo dos móveis, para no pé de cadeira, sofá, mesa, para não riscar o chão. Então tu tira essa parte de cima aqui, esse papelzinho aqui, tira ele e já fica autocolante, tá? Já fica autocolante. Esse aqui é o lado do feltro, né? E aqui é a parte que tu tira o papelzinho e já fica autocolante. Então eu colei e ele cola muito bem. E aí o baú para fechar, tem dificuldade? Tem, ele vai fechar bem mais justo, tá? Não vou agora com uma mão só conseguir fechar, mas ele fecha e fica 100% encaixadinho e consegue virar a chave, tudo legal. E eu andei com a moto, gente. Eu andei com a moto depois dessas 2 mudanças que eu fiz, tanto aqui, aqui no vinco, então, que encaixa a parte de baixo com a parte de cima, tanto na parte da base do baú embaixo, onde é que fica escorando aqui o fundo do baú. Essas 2 mudanças aí, gente, eu andei aqui no paralelepípedo na rua, 0 barulho, tá? Engatei uma quinta aqui, andei a 60, 70 por hora aqui na rua, aqui, no paralelepípedo, trepidando, e 0 barulho no baú. Então, resolvido o problema. Então, façam isso, gente, se vocês não querem barulho no baú, ok?